Olhem para o quadro grande do qual fazemos parte. O egoísmo nacionalista é uma das razões que nos reparte. Angola é África e África chora em conjunto. Lágrimas de sangue de um povo que sofre. Nas mãos dos governantes é necessário uma análise para entender o que se passa, porque não é um verso só que vai tornar as coisas mais claras. Quando eu cuspir a verdade vou irritar pessoas despreparadas. Alienados ou não vão suportar a bufatada, porque até ser angolano é um conceito errado. Foi em 1885 desenhado na conferência de Berlim a régua esquadro, por homens sem conhecimentos de solos ou de recursos humanos, juntando povos que nunca tinham antes coabitado. Dividiram pelas potências coloniais o continente africano como se tratasse de uma refeição repartida por manos. Seguiram o modelo elaborado por Willy Lynch e tornaram a África num zoo de bichos domesticados. A natureza selvagem perdeu-se em luxos que beneficiavam uns e pelos quais pagavam todos. E hoje continuamos escravos, consumindo os seus produtos, exportando mão de obra barata e a imagem de criminosos mundanos. Dirigentes do continente há vários séculos perderam a identidade e importam ao ocidente o seu disfarce. As roupas, as leis, o ensino, abusam do nosso dinheiro e pagam-nos com discursos bonitinhos. Ecos de revolta, estejam preparados. Ecos de revolta, o silêncio do povo fala. A passividade do povo arrebenta o balão. MC Gabi mata fracos em nome da multidão. Os nossos tímpanos estão repletos de promessas. O povo está farto de discursos, acordos e conversas. Onde o I aparece em ponto, tecem traço. A boca diz sim, mas o coração desfaz o laço. Juramento falso, tornaste a nossa esperança castanha. Gritamos no fim do hino, Angola avante. Presos no consumismo, há bastante. Uma dívida externa alarmante, inflação galopante. Somos politicamente domesticados, economicamente colonizados, culturalmente escravizados, socialmente atrasados. Abandono escritório, desaperta a gravata. Seja bem-vindo à rua, vem ver a riqueza ingrata. Em Luanda, não é a guerra que nos mata. Vem ver o povo a vestir a miséria como uniforme. As ruas da capital são sacudidas pela fome. No asfalto esburacado, muita família dorme. Vem ver as consequências da subida do combustível. Olha pro rosto por quem foi às urnas em 92. Pergunta o preço do quilo de arroz. Vem ver como é que a corrida da nota nos cunga. Apresenta das manas da zunga. O futuro da nação vem da água fresca no tunga. Cargas conhece os bagas. Vem ver as crianças com anemia aguda. Vem ver o antigo combatente a pedir ajuda. Pode ser surdo, mas seco nem cego. Angola vai bem com esse quadro deficitário. Sente os batucos do desemprego. Vem ver as vítimas do baixo salário. Angola rumo ao desenvolvimento. Como é? Com essa taxa de analfabetismo. Madje, por favor, demonstre uma manhã melhor com atos. Estamos cansados de viver de migalha. Não somos ratos, precisamos de ajuda com urgência. Planos, não maltratem vossos manos. Lembra-te que o Estado tem origem divina. Preserva o teu interior humano, não deixa que o mundo material te domina. Constrói a nação com tibês e disciplina. Nos faz sentir a democracia, queremos a pátria justa. A ética política pode tornar com astro. Cota, queres um exemplo? Toma, Fidel de Castro. De revolta, estejam preparados. Ecos de revolta, o silêncio do povo fala. A passividade do povo arrebenta o balão. MC Gabi mata fracos em nome da multidão. Ecos de revolta, abusam do nosso dinheiro. Seja bem-vindo à rua, abusam do nosso dinheiro. Seja bem-vindo à rua, abusam do nosso dinheiro. Quando ia aparecer em ponto, descem traço. Discursos bonitinhos. Quando ia aparecer em ponto, descem traço. Ecos de revolta, revolta, revolta. Aviso, eu e o MCK transmitimos artigos proibidos para cérebros adormecidos. Corremos riscos, mas a necessidade do calor é maior do que a nos protegermos do frio. Ouçam as verdades que podem já ter esquecido. Olhem, uma bandeira nova, ponham nela os símbolos dos países com mais ações em Angola. No hino sobra só o ritmo para lembrarmos no passado a nossa história. Avante, avante Angola, pregavas a revolução, hoje oprimes quem a menciona. E o poder popular é só para pessoas sonhadoras. Os princípios dignos da nossa luta, vendeste-o por alguns dólares. Como é fácil ocupar a UNITA pela desgraça do povo, mas numa guerra duas partes e há sempre aqueles outros que beneficiam da desgraça alheia. Isso é um jogo. Quem enriquece com as armas que nos são vendidas? Para que se fazerem bombas com tanta força destrutiva? Para que fazê-las se não houver contendas a ser discutidas? Ou seja, quem provoca a faísca da guerra é quem as fabrica. Pense e logo exista. A necessidade do calor é maior que de nos protegermos do frio. Corram este som de fio a pavio e absorvam a mensagem que transmitimos. MCK, trincheira de ideias. Brigadeiro mata fracos, ebriamente sóbrio. Yeah, este som vai para todos.